Mas isso é o tal modelo de negócio que está por trás desse produto. Eu acho que lá está, mais uma vez, estamos a falar aqui de coisas um bocadinho diferentes, porque não acho que é o meio em si que já não é válido, acho é que o modelo de exploração de negócio daquele meio é que já não é válido. Tu me achaste estranho há não sei quantos anos atrás, tipo, o New York Times começar a ser grátis? Como assim? Eles não fazem vendas? E é só o maior jornal do mundo. E deixou de haver o formato físico? Não deixou aquilo dar-lhes a credibilidade, dar-lhes aquele status, aquele posicionamento, tudo isso é necessário. Mas o negócio, não é? De venda de jornal, ou seja, a forma como aqueles jornalistas todos são pagos, é que mudou. Mudou completamente. E mais uma vez, eu acho que quem está por trás destes meios é que tem que ter as antenas ligadas e perceber: epá, não vou deixar de imprimir isto, não vou deixar de produzir isto, eu tenho que arranjar uma forma diferente de fazer dinheiro com isto. Acho que é tão simples quanto isso. Não há de ser assim tão simples, né? Porque senão não se fechavam suportes atrás a torto e a direito e eu, se achasse isto tão simples, estava milionária a vender ideias, não é? De fazer negócios, e não é o caso. Mas acho que o caminho é por aí, parece-me. Portanto, acho que continua a haver espaço para folhearmos um jornal, uma revista. Acho que a magia também lá está, de tocarmos, sentirmos aquele conteúdo. Ali continua a existir, as pessoas são cada vez mais exigentes, sim, é verdade, e acho que vai continuar a existir, acho sim, e acho que há ainda muita coisa para explorar dentro desse negócio que não está a ser feita, ou seja, a tal história das vendas pura e duras, de facto estão a cair muito, o consumo de revistas e jornais em físico também. Mas eu acho que há alternativas que ainda poderão ser exploradas.